Gente, bem-vindos de volta ao meu canal. Meu cabelo tá assim porque eu quero que ele fique ondulado, ele tá meio úmido ainda. A gente vai fazer uma fogueira na montanha agora e eu vou levar vocês com a gente. Vai alguns amigos, a gente tá indo mais cedo porque pra organizar as coisas lá, agora são 4 da tarde. Hoje é sexta-feira, eu vou viajar amanhã pra Chipre. Então vou despedir da minha temporada, minha segunda temporada aqui no Líbano. Enfim, a gente vai fazer uma fogueira, ver o pôr do sol, ficar lá até de noite. E eu vou levar vocês comigo. Vai ser bem legal. Essa montanha que a gente vai é uma montanha que faz divisa com a Síria. Então é muito legal que a gente sempre fala, a gente tá indo pra Síria. Enfim, é muito lindo. Se preparem para as vistas. Mercado pra comprar coisa, pra levar. E eu comprei o quê? Queijo. Queijo defumado, porque eu amo muito queijo defumado. Esse queijo é muito gostoso. Gente, eu falei que a gente passou no supermercado, né? Tirei as trancinhas, ó. Fiquei com o cabelo de sereia agora. É isso, eu vou tomar um café aqui, já preparar as coisas e vamos subir a montanha. Olha a vista da casa do meu amigo. Ali atrás é a Síria. Eu não consigo nem ficar de olho aberto aqui. No carro, agora a gente vai subir a montanha e não é fácil subir lá, não pode ser com qualquer carro, tem que ser com jipe e tal. Esse aqui é um 4x4, sei lá, é um 4x4. E a gente aqui é tão lindo, eu não moraria aqui, que é muito longe da civilização. Aqui é tudo casa de verão, ó. No inverno o pessoal vai embora daqui porque é muito frio, muita neve. Mas aí, gente, a Síria é ali, ó. Do outro lado. Olha como é lindo. O barulho dos passarinhos. Bem paz. Olha o caminho. Só pedra. Igual a vida, olha. Eu jamais. O exemplo da vida. Só pedra de tropeço. Deus ajuda a nós chegar lá. A menina vai perder o sunset. A vista desse lugar. Tem uma pedrinha ali, a gente vai fazer a fogueira ali atrás. Chegamos! Olha, a gente olha o céu! Menina! A gente vai pegar madeira. E procurando madeira para fazer a fogueira. Se a gente não achar, não tem fogueira. Mas o pôr do sol, muito maravilhoso. Finalizar com essa luzinha da fogueira aqui, ó.
Gente, a gente vai finalizar o vlog por aqui. A gente já tá indo embora. Ai, tá bem registrado o meu vlog que as meninas estão fazendo ali atrás do carro. A Pâmela transformou atrás do carro num banheiro, gente. Ai, eu não vou nem comer, pelo amor de Deus. Essas meninas só fazem a gente passar vergonha. O fogueirinho ainda tá aqui, mas a gente tá... A gente empacotou todas as coisas. Eu ouvi. Então, ouviu? Estamos descendo. A gente vai ter que dar 3 descidas de carro pra levar todo mundo. Eu ouvi.